Vem, acaba, velho. Tá ligado que Caetano Veloso foi preso? Mas tem tempo já, foi em 68, junto com o Gil, sabia, né? O bicho tava pegando com a ditadura, a repressão em alta, censura, tortura. A galera da MPB tava tudo sofrendo, véio, sendo perseguida, velho. Geraldo Vandré, Ney Matogrosso, Chico Buarque mesmo, antes vivia de boa. Aí veio aí AI-5, bateu aquela bad, tá ligado? Aí uns 15 dias depois rolou essa treta com Caetano, véio. O Pivete tava de boa em casa, empolgadão com as ideias do tropicalismo. Aí os homens chegou: bora, seu delegado tem umas perguntas pra você. 5 horas da manhã, velho, nem tinha acordado direito, bichinho. Aí ele: mas pera aí, essa polícia, como é que é isso? Eu não posso responder por aqui por casa mesmo, não? Fala essas perguntas que eu respondo. Aí os polícia: pega sua escova de dente e vambora. Aí Caetano já ficou meio cismado, né? Escova de dente, Aí foi pegar a escova. No que ele foi pegar a escova, ele ouviu os gambé cochichando: olha, daqui a gente já vai buscar Gil. Só que Gil tava dormindo na casa de Caetano. Aí Caetano chegou pra Dedé, que era a companheira dele na época: Dedé, fala com o Gil pra meter o pé pra casa dele e esperar lá, que esses caras vão ver que ele tá aqui, vai dar ruim pra gente. Aí Dedé foi, avisou pra Gil, e Caetano foi caminhando contra o vento, sem lenço e sem documento, mas com a escova de dente. E aí foi o comboio pra casa de Gil. Não me pergunte como, mas quando chegou lá, Gil já tava. Aí Caetano: oi, Gil, quanto tempo eu não te vejo? Pra dar baratinho nos guardas, tá ligado? E aí seguiram viagem. Caetano tava contando que ia ser ouvido ali no Rio de Janeiro mesmo, com pouca nada dessa delegacia chegar. Ele estranhando, né? Que delegacia longe é essa, Gil? Erraram o GPS, foi? Quando o vírus já tava, era na estrada, mano. Aí Caetano: é, laranjou pra gente. Mas eles estavam de boa, tava achando que as perguntas iam ser relacionadas à passeata dos 100 mil, uma passeata importante que teve lá, depois pesquise aí. Chegando lá, botaram ele na frente de um general, uma sala meio distante assim, tá ligado? O general não fazia nada, só olhando pra eles. Com pouca, o general tocou a campainha, pediu um jantar. Aí Caetano: ah, rapaz, por isso que eles mandaram eu pegar a escova de dente, era um convite de jantar, vou até pedir uma cajuína cristalina e teresina. Nem era, velho. O jantar acabou e nem ofereceram pra eles. Veio foi um policial botar eles na solitária. Aquilo já era uma tortura, tá ligado? Que os caras não perdiam tempo, velho. Torturava a torta e a direita. Aliás, a torta e a esquerda. Entendeu? Aí botaram o Caetano, um cara lá e Gil. Caetano fez até amizade com esse senhorzinho, era comunista, sangue bom ele, que tava preso, ficava pedindo pra ele tocar as músicas. Foi até umas coisas que ajudou, né? Que aliviou o sofrimento de Caetano. Porque pense aí, só de quase dezembro, ele passou, foi um ano novo preso, pivete. Aí um dia, o oficial chegou e falou: olha, pegue suas coisas que você vai embora. Aí Caetano se empolgou, né? Olha, vou me sair que ainda vai dar pra pegar o carnaval de Salvador. Que nada, pivete. Foi transferido pra outro lugar. Mas aí já era uma cela com a galera, já chegou, já foi abraçando todo mundo. Pensei aí, velho, uma cara na solitária, velho. E aí a tortura continuava, psicológica, até o cabelo dele cortaram, velho. E isso o Caetano ainda não sabia porque que tinha sido preso. Aí depois que chegou outro oficial lá pra interrogar eles, falando que tava sendo preso porque tinha cantado uma paródia de um hino nacional no show, que tinha um quadro lá de seja marginal, seja herói, umas conversas doidas aí, velho. Aí ele: que nada, seu polícia, isso aí é fake news, intriga da oposição, isso aí foi aquele Randal Juliano que saiu com essas conversas erradas aí, velho. Todo pela errada aquele bicho, velho. Opa, aí que laranjada esse cara me meteu, velho. Eu tenho nada de paródia, velho. Eu tenho como provar. Aí deu os nomes lá dos caras que faziam o show mesmo, tá ligado? Tipo, o cara da bilheteria, outro cara lá que comandava a casa. Aí o general: velho, nenhuma. Já provou mesmo aí. Botei fé em você. Daqui a 3 dias você vai ser solto. Passou um dia lá e nada, mano. Transferiram foi ele pra outro quartel de paraquedista. Mas ele já teve um tratamento melhor. Já conseguia receber uma visita, ler os livros. Aí passou uns dias e numa quarta-feira de cinza que um oficial mandou ele se arrumar, ele Gil, e botaram ele no avião da FAB e mandaram pra Salvador. Ainda teve mais treta aqui quando chegou no aeroporto de Salvador, por causa de um mandado de prisão que ainda tava valendo. E aí voltaram aqui em Salvador, mas aí rolou várias queixas depois do exílio, várias ondas, mas aí só você pesquisando na net. E assista também no Globoplay o documentário Narciso em Férias, que ele conta os detalhes, tá ligado? E aí é isso, velho. Hoje Caetano e Gil são símbolo de resistência contra opressão e a ditadura, e conseguiram lutar através de suas letras, entendeu? Transformando as canções em arma. Chegou, ficou poética essa parte, não foi? Mas é isso aí, pivete, tamo junto. Se inscreva no meu canal Cuscuz e Poesia. É sim, pelo certo.